Moradores e comerciantes de um dos cruzamentos mais movimentados da região central passaram por um susto. Um incêndio foi registrado na manhã de hoje em uma casa em meio a vários estabelecimentos comerciais. Quem passou perto sentia um forte cheiro de fumaça e gás. A ação rápida dos bombeiros impediu que as chamas se alastrassem e atingissem outras lojas de Israel Pinheiro, esquina com Rua São Paulo, ponto de grande comércio no centro de Governador Valadares. O farmacêutico João Delfino só viu quando uma fumaça muito escura começou a sair dos fundos da casa, que divide a mesma área com a farmácia e outras lojas. Se é produto de roupa, tem produto químico no meio, principalmente essas fibras, que a maioria das roupas hoje é fibra. Então não adianta. Então o cheiro foi insuportável. Não a fumaça comum. Simplesmente todo mundo saiu, que ninguém aguentou, não estava conseguindo respirar. O restaurante fechou, todas as lojas saíram, todo mundo saiu de dentro das lojas, porque ninguém estava aguentando, o cheiro era insuportável. Até aqui dentro, agora, a gente está com o ventilador ligado, mas se for lá no fundo, o mau cheiro é violento. João Pedro trabalha na loja ao lado do imóvel e conta o desespero na hora em que as chamas começaram. Evacuar todo mundo, né, que da área e tudo, para não ocorrer. Teve que, né, pedir o pessoal dar um pouco mais de licença e tudo. O pessoal da bicicleta e tudo, os bombeiros até chegaram rápido. Menos de 5 minutos, já acabou de chegar o bombeiro. O funcionário disse que uma senhora precisou de atendimento médico. Uma moça saiu para ir para o serviço e uma outra foi conduzida pela ambulância, o corpo de bombeiros. Foi uma senhora, aparentemente uns 58 anos, capacidade. Esse incêndio, de acordo com o corpo de bombeiros, teria começado por volta das 9h30 da manhã. É uma casa, mas segundo os bombeiros, o local funciona como um depósito de roupas. Aqui tem muitas pessoas que falaram pra gente que eles só viram apenas a fumaça e então acionaram os bombeiros. A gente sente aqui um cheiro muito forte de gás. A gente pode ver que há duas botijas aqui. Os bombeiros informaram que essas botijas foram trazidas aqui para fora. Apenas por precaução, não se sabe ainda se elas foram o motivo desse incêndio, mas o cheiro é muito forte. Mesmo assim, com esse gás, o incêndio foi combatido com água. Os bombeiros não usaram nenhum tipo de produto específico para combater as chamas. Não tem como a gente determinar se o incêndio iniciou nos botijões ou em alguma fiação, nos materiais, não tem como. Mas quando a gente entrou, os botijões estavam vazando e a gente retirou eles dos cômodos. O tenente do Corpo de Bombeiros afirma que as estruturas, tanto da casa quanto das edificações ao lado, não ficaram comprometidas. Não tem mais comprometimento de estrutura, é só fumaça mesmo do material que ainda está quente, né? Tem bastante fumaça, a gente vai retirar todo o material que está lá dentro para realmente apagar 100% essas chamas. E a fiação elétrica está praticamente toda comprometida. Nenhum responsável pelo local quis gravar a entrevista.